Quase metade da população de Pernambuco vive em moradia inadequada, segundo o IBGE. São cerca de 300 mil famílias nessas condições, 60 mil delas na zona rural do estado. Em Caruaru, a prefeitura, juntamente com o Programa Nacional de Habitação Rural, desenvolve o programa Morar Bem Caruaru, que vem mudando a estatística das habitações no campo. No lugar das velhas construções de taipa, casas seguras de alvenaria. Minha casa é de taipa. Quando chovia, pegava o inverno, molhava bastante, estragava meus móveis que eu tinha. Quando o inverno era grosso, os meninos não ficavam dormindo, que espetava para chorar, ficava com medo. Modo negócio de serpente, lacraia no chão, aí escorria para casa da avó, não ficava. Aí só que eu fiquei, ficava era eu só. Hoje eu estou feliz por causa que eu ganhei essa casa onde eu estou junto com eles. Agora eles estão dormindo sossegados, que eles não dormiam, dormiam com medo. Aí agora eles estão felizes, junto com eu e eles. Melhorou, graças a Deus. Melhorou bastante. A minha casa, né? O programa atende 416 famílias da zona rural do município. 150 delas já receberam suas casas. Eu morava atrás dessa casa aqui. Aí eu derrubei a casa velha e foi feita essa casa nova. No lugar da casa velha mesmo, ela realmente está ali, que hoje foi feita a cisterna. Olha, para mim foi um sucesso. Mãe, se o dia não tinha uma casa boa para cuidar, hoje eu tenho. Graças a Deus, eu estou feliz. As pessoas foram me ajudando, os vizinhos, meu cunhado, minha irmã, meu marido, tudinho, aí pronto, minha mãe, meu padrasto foram me ajudando, aí cheguei e fizemos a casa. Aí quando fui depois, fez o projeto daqui, aí saiu essa aqui, aí mais confortável essa daqui, que é a de lá, né? Morei os 14 anos lá, mas essa daqui é mais confortável. E faz quase um mês e uma semana que a gente tá morando aqui. Moram minhas três filhas, meu marido e eu. 5 pessoas. E mudou muito. Mudou 100%. Tem a cerâmica, tem os quartos, o banheiro. Mais clara, que dá mais escuro. Aparecia muito inseto lá e aqui não aparece. Devido mais o barbeiro, que sempre tá indetetizando a casa, devido o barbeiro chegar muito. Uma das brechas das paredes. Foi um sonho realizado.